Olá. Olá. Boa tarde. Boa tarde. Quem é este gajo? É o meu tradutor, não ligues. Prazer. Muito gosto. Então, baby, o que é que queres fazer hoje? Vamos fazer sexo hoje? Não sei. Podíamos ficar em casa. Vamos fazer sexo hoje? Pode ser. Podemos ver um filme. Um filme? Boa ideia. A seguir, vamos fazer sexo hoje? Posso escolher eu? Claro, amor, o que tu quiseres. Desde que façamos sexo hoje? Aquela comédia romântica que eu gravei na semana passada. Meu Deus. Excelente, ótima ideia, ótima ideia. Já mereço que façamos sexo hoje? Fazes tu o jantar? Faço, baby, claro. Yupi! Sexo garantido hoje! Ainda bem, porque eu estou cheio de dor de cabeça. Oh, ah. O que é que foi? Enganei-me de caminho. Ora, bolas. Vou ter de me masturbar hoje.